My name is Michael. I was born and raised in the United States. I married a Brazilian beauty named Patricia Pipolo in 1995. I've been here in Brazil since 2006, and I came because of a dream. Desde o primeiro momento que eu cheguei aqui no Brasil, as pessoas perguntam: o que que você está fazendo aqui, Michael? Como você deixou o seu país, um bom emprego, deslocou sua família, vendeu a casa? Como você foi parar aqui em Assis? Eu sempre respondo com uma história. Em minhas viagens com minha família ao Brasil, eu vi muitas coisas novas e diferentes para mim. A coisa mais marcante foi o número de crianças na rua, sem supervisão ou algo saudável para fazer. Eu vi muitas trabalhando ou pedindo esmola, e por mais que isso fosse algo diferente para mim, não me comovia. E eu não sentia nada. E esse falta de compaixão me incomodava. Eu sou cristão, e eu não entendia. Como você pode uma pessoa cristã ser tão fria? E, então, como Jesus com um exemplo de compaixão para mim, eu comecei a pedir para Deus me dar um pouquinho desse sentimento. Logo depois dessa conversa com Deus, em uma das minhas viagens a São Paulo, estava no carro parado no trânsito, quando eu reparei um menino que vinha pedindo esmola nos carros da frente. Quando ele chegou no meu carro, ele não bateu na janela, nem estendeu a mão, mas olhou bem no fundo dos meus olhos por um tempo que parecia uma eternidade. Naquele momento, veio na minha cabeça uma voz dizendo: "Você pediu compaixão como a minha? Então tome." Eu comecei a chorar. E assim, naquele momento, naquele carro, nasceu um sonho. A comunidade Braços Abertos Brasil nasceu a partir da percepção de que o maior grupo de pessoas negligenciadas, maltratadas, ignoradas e frequentemente abusadas no mundo são as nossas crianças. Esse não é o exemplo que Jesus nos deu. Deus dispensa valor muito especial às suas crianças e nós devemos fazer o mesmo. Pesquisas mostram que a formação do caráter das crianças é concretizada antes de atingir os 14 anos. Interessantemente, as crianças abaixo dessa idade representam 30% da população mundial. Este dado representa uma oportunidade que não podemos perder. As nossas crianças são uma grande potência para a transformação da nossa sociedade, mas elas precisam de uma base forte e consistente. Pense nessa possibilidade. Não sei se você já sentiu isso na vida, mas há uns tempos atrás eu estava me sentindo sem motivação, sem propósito. Falando na linguagem esportiva, eu estava me sentindo fora do jogo. Então, eu pedi para Deus, né, o meu grande técnico, me colocar no jogo de novo. E como ele me colocou?